porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu, e o governo está sobre os seus ombros, e o seu nome será Maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Príncipe da Paz. Dos 12 meses do ano, o de dezembro é o mais bonito. Todo mundo prega paz, confraternize em nome de Cristo, mas ai daquele que não der um presente, isso pode até gerar um conflito. Uma briga. Uma confusão. Um rebuliço. Um moído. É verdade sim. E por favor, você aí, não me interprete mal, é que esse mês tão bonito que ele disse, também é o mês mais comercial. Nascimento de quem? Jesus? Eu quero é meu presente de Natal. Ninguém se lembra do começo de tudo, mas fique tranquilo que eu vou refrescar a sua memória. Há muito tempo atrás, lá em Belém, começou essa linda história do verdadeiro dono da festa, digno de toda honra e glória. Houve um período na história que Deus se calou pro seu povo. Foram cerca de 400 anos até a chegada do profeta novo. O nome dele seria João, responsável por esse renovo. Zacarias era um homem bem velho. E Isabel, sua mulher, também era bem rainha. Para os dois ter um filho nessa altura do campeonato, só podia ser piada de vizinha. Mas como Deus não é homem de piada, fez nascer justo de onde não vinha. Gabriel, arcanjo do Senhor, disse a Zacarias que ele ia ser papai. O homem se espantou com aquilo e disse: não, jamais, não posso não, sou muito velhinho. Gabriel olhou e disse para ele: e tu pensa que eu sou anjo paraguai? Eu sou servo de Deus, e esse recado mandou trazer. Mas como você tá duvidando, se prepare pro que eu vou fazer. Vai fazer o quê? Vai ficar uma ruma de dias sem falar. Até quando? Até o menino nascer. Eita! E assim foi o acontecido. Isabel, bem veinha, embuchou. E Zacarias, que continuava mudo, assim mesmo a Deus adorou. Isabel já estava com 6 meses de grávida quando o anjo do céu retornou. Só que dessa vez bateu em outra porta. A de Maria, prima de Isabel. Ela era uma moça jovem, abençoada por Deus, mulher fiel. O anjo disse para ela que ela ia ter um menino, Jesus, o Nazareno, o Emanuel. O ser virgem não quis acreditar. Já José, seu noivo na época, quis o casamento cancelar. Ó, pensou, deu as costas, quis cancelar o casamento. Mas aí, um anjo foi, veio do céu, olhou para José e disse: homem, fique tranquilo,
Volte, porque o que está no ventre de Maria foi concebido por obra e graça do Sagrado Divino Espírito Santo. E aí, José? Se apressou para casar. Naquele tempo, também tinha IBGE, que contava o tamanho da população. Mas se eu sou do Ceará e moro aqui em Alagoas, a contagem não valia não. Eu tinha que voltar para minha terrinha e me apresentar ao escrivão. Foi numa dessas que Jesus nasceu. José e Maria morava em Nazaré, mas tinha que ir para Belém para fazer a tal contagem. Olha, era 150 quilômetros de viagem a pé. O jumentinho era só para Maria, coitado dos pés de José. Vaga em nenhuma pensão. O menino se apressou para nascer. Maria já estava com barrigão. Correram com a estribaria. E cadê ter médico de plantão? Jesus nasceu ali mesmo. Ali mesmo Jesus nasceu. Não teve médico, não teve parteira, mas Deus assim quis fazer, que era para servir de exemplo para muitos que querem tanto aparecer. Carregou da festa, teve até chá de bebê, fez nascer no céu uma estrela, para que todos pudessem ver que havia nascido ali um menino que por nós irá vencer. Thank you.
início, não fique tranquilo. É uma estrela que nasceu do céu e nasceu rei de vocês. Vão lá visitar o pupilo. Os três pastores pensaram logo em palácio e foram até o rei Herodes. Chegando lá, e perguntaram pelo rei que havia nascido, e ele disse: "Que rei? Se eu sou um lorde, hã? Fala pra mim quem é esse rei." O cabra ficou injuriado e chamou logo o sacerdote. Oh, eu vou falar pra vocês uma coisa. Descubra logo onde é que este tal rei está. Vão lá, veja onde foi que ele nasceu e volte para me avisar, porque eu quero ir. Quero me prostrar e adorar. Os homens saíram dali acreditando que era verdade, mas o anjo de Deus os guiou a uma certa maternidade onde nasciam os cavalos e bois dos homens daquela cidade. Choraram aqueles pastores ao ver o menino nascido ali, sem luxo e valores. Estava ali o rei dos reis, o príncipe da paz, o senhor dos senhores. O chá de bebê de Jesus aconteceu naquele momento. Em vez de fralda, tinha ouro. De chupeta tinha incenso. Foi dado até um pote de mirra como forma de agradecimento. Deus disse aos pastores em sonho para mudar o caminho da volta, pois o rei Herodes estava esperando, armado com a sua escolta, e era para pegar o menino e fazer uma grande reviravolta. Isso mesmo. Deus disse também a José para o Egito ele fugir, pois o rei ia matar o menino nascido ali, Jesus, o Nazareno, descendente de Davi. Essa sim é a história que todos nós devemos lembrar. Que eu saiba, Jesus não é gordo. É não, e nem de trenó costuma andar. Ah, e tem outra coisa. E do Egito eles foram, conforme a profecia, para a terra de Nazaré, onde Jesus cresceria e seria batizado por João, o filho de Zacarias. Esta sim é a história que todos devemos contar. Pois é, Jesus nem é gordo e de trenó também não costuma andar. E nem usava roupa vermelha. Nem bota preta. Nem tinha bota preta. Não, não, não. E é dele o maior presente, a salvação que iremos herdar. Isso mesmo. A salvação que está guardada para você. Basta olhar para Jesus Cristo e o seu aprender. Ei, o rei dos reis, para você servir e crer.